Deixe-me em paz, por favor. Por que me escolheu como sua vítima? Por que me atormenta? Está sendo atormentada? Pelo quê? Perdoe-me. Tenho que perguntar de cara. Você é um humano? Já não confio mais nos meus sentidos. Na verdade, sou um bruxo. Tem muita gente que acha que não mereço ser classificado como um ser humano. Alguns já conheci pessoalmente. Um bruxo? Mas não. Nem você pode me ajudar. Nunca se sabe. Me conte qual é o seu problema. Um ser nefasto, um demônio ou espectro me assombra. Não me dá sossego. Deseja algo, isso eu sei. Mas não sei o quê. Todo dia ele aparece, me atormenta e parte. Ele está aqui agora, lá, para além das árvores. Não vejo nada. Claro que não. Ele não pode ser visto. Mas você pode vê-lo? Somente quando bebo da mistura. Ela me causa dores de cabeça, náusea. Mas tento tolerar isso para ficar de olho no espectro, meu tormento. Este seu demônio, poderia descrevê-lo? Ele é um enorme cavalo, com cascos que ecoam na escuridão. Ele vem galopando até mim, para e fica me observando. E depois foge. Tem certeza de que não é um cavalo selvagem qualquer? A criatura não é desse mundo. Quando me olha, um frio terrível invade a minha alma. Ele é um mal condensado, com olhos negros e vazios. Sempre que aparece, o terror me invade. Paro o que estou fazendo e sinto congelar meu coração e respiração. Do que a sua mistura é feita? Imagino que haja uma explicação para tais visões. Mistura algum cogumelo nela? Caucho tubo? Papada dançante? Quase isso. Boto só chapéus cinzentos comuns. Vejo que conhece ervas. Chapéus cinzentos? Essa variedade está extinta, se não me engano. Quase. Mas não totalmente. Cultivei alguns deles a partir de esporos desidratados. Achei que essa mistura de chapéu cinzento revelasse esse pesadelo. Eu tinha razão. Até onde sei, chapéu cinzento costuma produzir alguns efeitos colaterais bem poderosos, embora possa de fato revelar o oculto, o imaterial. Sim, eu vejo mal. Melhor isso do que saber que ele está lá, mas não saber onde. Tudo bem. Você parece confiante que há algo por lá. Verei o que posso fazer. Vou começar investigando o lugar. O que preciso fazer para bani-lo? Para livrar-me desse tormento? Mariposas mortas, atraídas por fantasmas como são atraídas por uma luz de vela. Parece que há pelo menos um pouco de verdade nos delírios da ermitã. Um chapéu cinzento comum. Alucinógeno potente, teoricamente extinto. É raro ver um. Gotas de sangue no travesseiro. Há um rastro delas levando até a janela. Janelas bem fechadas. Preciso verificar o outro lado, ver se o rastro continua. Mariposas mortas, atraídas por fantasmas como são atraídas por uma luz de vela. A trilha de sangue inicia no travesseiro e termina aqui. O medalhão ainda está vibrando. Algo anda bebendo o sangue da ermitã à noite, disso tenho certeza. Preciso falar com ela, talvez ela possa me falar mais algo. Bruxo.
Ouvi dizer que flagelados chicoteiam-se para reparar todos os pecados da humanidade, para acalmar os deuses e ganhar seu perdão. É por isso que faz isso? Cada um de nós tem seus próprios motivos. Eu busco reparar o sofrimento de um ser que foi vítima da vaidade do outro. Não me importo com a humanidade. Prefiro a companhia dos animais. Provavelmente é uma aparição que te atormenta. Ainda não sei de que tipo. Tem se sentido fraca ou exausta ultimamente? Notou marcas de mordida na pele? Como disse, sinto-me mais fraca a cada dia. E quanto às mordidas? Claro, há piolhos e mosquitos aqui de montão. Isso não é piolho. Há algo muito maior bebendo do seu sangue enquanto dorme. Mas eu não durmo, nem cochilo. Ele está sempre presente, sempre observando. Não aguento mais. Infelizmente, não há muito que possa fazer. Não posso exterminar o que não vejo. Posso fazer uma mistura de chapéu cinzento para você. Tenho 2 cogumelos sobrando. Basta para 1 dose. Talvez assim veja o que eu vejo. Uma mistura bem feita pode ser nossa única chance de descobrir isso. Muito bem, já era hora de experimentarmos isso. Se eu começar a balbuciar coisas sobre unicórnios e feiticeiras, ignore. Vejo nenhuma aparição. Oh, uau! Este trevo é incrível! É isso que eu chamo de buquê. Quem disse isso? Ah, acordou! Fiquei preocupada. Você dormiu demais. Quase fiquei decidida a te dar um pouco de mel branco. Mas é meio difícil de fazer com os cascos. Carpeado? Que voz! É interessante. E é uma égua. Achei que éguas teriam uma voz mais... feminina. Com base em quê? Sua longa experiência com éguas falantes? Até onde sei, sou a primeira que conhece. Tem razão. Deve ser a mistura que fez isso. Efeito colateral interessante. Não é ótimo? Devia usar mais desse negócio. Tenho tantas sugestões pra te passar. Infelizmente, não posso. Beber muito disso poderia ser fatal. Ei, você sempre aparece quando eu assobio. Como você faz isso exatamente? Bem, você é meu humano. Preciso aparecer sempre que precisa de mim. Sim, estarei lá pra você quando o mundo cair. Ainda assim é estranho. Como é que atravessa um oceano inteiro às vezes e de vez em quando fica presa na menor das cercas? Por que isso? Ah, o que posso dizer? Todos têm seus limites. Ouça, tenho um contrato para finalizar antes que o efeito da mistura termine. Certo, o monstro não vai matar a si mesmo. Primeiro, preciso ver com o que estamos lidando.
Siga-me e tente não pisar em nenhuma planta ou animais pequenos. Gerald, precisamos vasculhar essa área com atenção. Vou procurar por pistas. Você fica aí e... Bem, fica esperando. Certo. Veja só isso. Não vejo nada aqui. Essas aqui são pegadas de casco. E não é de qualquer cavalo velho, não. Foram deixadas por uma criatura astral, de outro mundo. Precisamos segui-las. Mariposas mortas geralmente significa que o fantasma está perto. É mesmo? Não me diga. E o que diz sobre o cheiro? É o mesmo que senti no cemitério em Vizima, quando estávamos caçando carniçais. O cheiro da morte. Não sinto cheiro nenhum. Não está me passando um trote, está? Ah, qual é? Tudo bem. Agora sei com o que estamos lidando. Certo, Gerald. Vamos revisar o que já sabemos. Não sabemos muito. É algum tipo de espírito que atormenta uma ermitã por alguma razão desconhecida. É imaterial, portanto não temos ideia de como combatê-lo. Isso se conseguirmos encontrá-lo. Gerald, por favor, deixe isso comigo. É definitivamente uma umbra, uma aparição imaterial que assumiu a forma de um cavalo. Uma umbra? Faz sentido. Umbras são completamente invisíveis mesmo para bruxos. Mas como pode ter tanta certeza? Porque não é invisível para mim, bobalhão. Ela está bem ali. Está fugindo! Vamos, bruxo! Pula na cela! Precisamos pegá-la! Lá está a umbra! Vamos, Gerald! Atrás dela! Ei! Preciso economizar minhas energias um pouco. Não sabemos quanto ainda vamos precisar correr. Gerald! Precisamos ter uma conversa de homem para ela. Sem ofensa, mas suas habilidades de condução deixam a desejar, camarada. Você me faria um grande favor se tivesse uma mão mais firme e fosse mais seguro sobre para onde você deseja que eu vá. Ah, de vez em quando, eu não faço a menor ideia se vou para a direita, ou para a esquerda, ou giro. É, e seria ótimo se você pudesse responder aos meus comandos com mais fluidez. Ah, já ouviu essa? Um cavalo entra numa taverna e o estalajadeiro diz: e aí, amigo? Precisa tirar o peso dos ombros? Ha! Não vamos perder aquela umbra de vista. Já consegue vê-la? Sim, está bem ali. Porra, Gerald, precisamos capturar a umbra. Se ela fugir agora, nunca mais a veremos novamente. Não importa quantas bebidinhas batizadas você beba. Se é pra sermos sinceros, preciso perguntar. Por que às vezes você tenta me derrubar no meio de uma batalha? Nunca soube disso. Não lembro que isso tenha acontecido. Claro que não se lembra. Ele desapareceu do nada. Thank you.
Marcelo Clerici. Cavaleiro. Morreu ano passado. Tinha mais ou menos a mesma idade que nossa ermitã. Parece que o seu espírito se tornou a Umbra em forma de cavalo que atormenta Pinastre. Por que tá me contando isso? Eu sei ler e tirar minhas próprias conclusões. Só tava pensando em voz alta. Me ajuda a concentrar. Geralt! É a Umbra! Ataque! Deixa eu explicar. Desembucha, e depressa. Por que está atormentando a ermitã? É ela que me atormenta. Ela se recusa a me perdoar. Me foi negado o descanso eterno e tudo por causa dela. Todo dia eu a visito e imploro por clemência. Implorar por clemência? Você bebe o sangue dela, deixa ela morrendo de medo. Não sei como explicar, mas sim, uma força monstruosa toma conta de mim. Embora eu também saiba que não alcançarei a paz até que Pinastre me perdoe. Por que tomar a forma de um cavalo? Um cavalo? Como assim? Todos os dias, desde que morri, sou tirado do meu túmulo por uma força que me faz correr. Depois disso, volto com sangue na boca. Não sei o que é isso, nem como aconteceu. Mas sei que o tormento não cessará até que ela me perdoe. Está me dizendo que ela me vê como um cavalo? É o que parece. A mesma forma que eu via você. Você e a ermitã, como vocês se conhecem? Nos conhecemos desde bebês. Crescemos juntos, lado a lado. Eu a amava. Porém, ela estava sempre triste. Nada fazia ela se alegrar. O mundo a assustava. Sempre achei que sua tristeza vinha do fato de ser pobre. Então fiz o impossível para nos tirar daquele vilarejo e encontrar uma vida melhor em outro lugar. Me tornei um escudeiro e a levei junto até o palácio. Mas logo, Pinastre percebeu que nobres não são melhores do que camponeses, nem de perto. Quando mesmo eu, ela já não pôde ver com bons olhos. Ela fugiu do palácio e se juntou aos flagelados. Larguei a corte para ficar perto dela. Mas ela me rejeitou. Disse que não queria ter me conhecido. Quando ela percebeu também a frieza dos flagelados, ela foi se tornar uma ermitã. Vejo com clareza agora. Embora nunca tenha entendido enquanto estava vivo. Na escuridão das profundezas sepulcrais, os vivos são chamas vivas e ofuscantes. Vemos todos os seus pensamentos de uma só vez. Agora entendo por que ela me rejeitou. Ela está cheia de raiva. Provavelmente foi o que te tornou uma Umbra. Você deve ter feito algo terrível para que ela se recuse a perdoá-lo. Para ela preferir vê-lo sofrer. O que você fez? A ela? Nada. Mas ao meu cavalo eu... Eu o açoitei até a morte. E Pinastre viu isso. Labaredo, meu cavalo. Um nobre garanhão. Mas difícil de montar. Uma vez me arremessou durante um torneio que queria muito vencer. Pinastre estava tão contente em me ver participando. Eu, um filho de camponês, queria vencer por ela. Mas aquele cavalo me fez perder. Uma raiva se apossou de mim. Eu golpeei, golpeei, até fazer ele cair. Labareda.
Não posso perdoá-lo por isso. Não está em meu poder. Mas o seu cavalo pode. Por favor, faça qualquer coisa. Estou desesperado. Me ajude. Nobre égua, perdoe o meu pecado. Você pode livrar seu espírito perdoando-o em nome de seu cavalo. Mas não precisa se achar que ele não merece perdão. Ele fez algo terrível. Não há desculpa para isso. Seu cavalo era leal. Fez o melhor trabalho que pôde. Pois é o que nós, cavalos, fazemos. É verdade. Sei que mereço o que me aconteceu. Mas não somos vingativos, não guardamos rancor, não nos magoa se somos deixados para trás em florestas infestadas de monstros. Então, em nome do pobre Labareda, eu o perdoo. Obrigado. Me sinto incrível. Quanto alívio. Me sinto leve. Muito bem. Acho que podemos voltar. As noites de Pinastra estarão livres de fantasmas de agora em diante. Algo a acrescentar, Geralt? Não. Vamos falar com ela. O fantasma se foi. Ele não deverá mais atormentá-la. Senti uma mudança, como se tivesse me libertado de um porão apertado e úmido. Já achava que ninguém poderia me ajudar. Fico grata, bruxo. Sei bem que bruxos costumam trabalhar em troca de dinheiro, mas não tenho muitos dons. Só posso oferecer isto. Batatas? Foi uma colheita ótima esse ano. Excepcional. Você precisa agradecer a minha égua, na verdade. O monstro se foi graças a Carpeado. Então, lhe agradeço também, nobre criatura. Preciso admitir, com nossos poderes combinados, isso foi facinho, facinho. E agora? Seguimos o caminho? Vamos até o quadro de avisos mais próximo pegar um novo contrato? Exatamente. Embora o efeito da mistura esteja desaparecendo, já posso sentir. Em breve, não vou conseguir entendê-la. Que bosta! Tenho tanta coisa a mais pra dizer pra você e... Cavalos são criaturas sábias. Adeus, bruxo.
Mestre Bruxo, algum indivíduo desconhecido adentrou a residência. Resisti como pude, mas de nada adiantou. Quem é? Infelizmente, não me concederam a menor cortesia de se apresentarem. Três. Em pessoa. Eu achei que estivesse em Covir. Fiquei cansada de esperar por você. Então decidi partir para Tussan para pegar um sol, ver como as coisas estão indo. Você havia dito que seria breve. Por sorte, as coisas estão praticamente resolvidas. Conseguiremos partir para o norte em breve. Espero que não esteja chateado por ter vindo assim, sem aviso. Realmente, jamais gostei de surpresas. Elas me lembram de trabalho. Lei da surpresa, criança surpresa. Mas creio ter mudado de opinião. Pelo jeito, surpresas, na verdade, podem ser agradáveis. Muito agradáveis. Vamos pra fora. Há um local bem aconchegante que você vai adorar. Como estão as coisas em Covir? Incrivelmente chato e previsível. As reuniões do Conselho se preocupam unicamente com questões de comércio, tarifas, regulamentações de armazenamento, esse tipo de coisa. Sentindo falta da animação? É como diz o velho ditado Fieri, que você vive em tempos interessantes. Bem, eu já fiz isso e agora estou procurando um pouco de tranquilidade. Os outros magos que trouxe comigo de Novigrad ou que chegaram ao norte por conta própria sentem o mesmo. Você não os reconheceria. Sem conspirações, sem cabalas, sem armações. Eles só ficam sentados e trabalhando pelo bem do Ducado. De vez em quando acho que tudo está bom demais para ser verdade. Isso é algo fadado a acontecer. Outra guerra ou algo igualmente terrível. Ah, mas por enquanto, tudo está bem. E assim que você terminar seu trabalho aqui e vier se juntar a mim, as coisas ficarão ainda melhor. Então, o que achou do meu vinhedo? Acho que já sabe da resposta. Eu gostei muito. A casa é grande, mas sem ser chamativa. O local é adorável, perfeito para escapadas românticas. Recém finalizei algumas restaurações. Paguei o olho da cara, mas acho que valeu a pena. Já há algumas mudas e flores novas espalhadas pelo terreno, mas acho que ainda está faltando algo. Talvez fazer um labirinto, com uma estátua no centro, imponente e nua. Ah, Geralt, não me lembre daquele baile. O vinho me subiu a cabeça e... Não estou relembrando para provocar. Aquela noite foi mágica. O seu vestido, você estava adorável nele. Eu o trouxe comigo. Poderia colocá-lo alguma noite. Podemos jantar ao ar livre, à luz de velas, ouvindo o canto das cigarras. Mal posso esperar. Como você me achou? Ovir é bastante longe daqui. Tenho os meus segredos, Geralt. Hidromancia, por exemplo. Ah, é mesmo. Tinha esquecido. Então o que será da gente? Viu alguma coisa no reflexo? O Zoltan se mudará para cá. Por favor, diga que está brincando. Você pode ficar sossegado. Até onde eu saiba, ele se estabeleceu em Novigrad e não tem nenhuma intenção de sair de lá. Mas falando sinceramente, eu vi alguns pedaços de nosso futuro, mas... acho melhor não lhe falar exatamente o quê. Por que não? Porque você havia dito que criou gosto por surpresas agradáveis. Esta é a sua primeira vez em Tussan, certo? Quer que eu te mostre ao redor? Sinto muito, mas já tenho planos.
Ah, é? E o que você tem planejado? Ficar deitada ao sol sem me mover um centímetro. Ah, entendo. Então está com a agenda lotada. Não está exagerando um pouquinho? Preciso aproveitar este clima antes de voltar para o norte. Você conhece a piada sobre como saber quando o verão está chegando em Kovir? Quando a chuva não está tão gelada. E infelizmente isso não está longe de ser verdade. Ah, eu não deveria ter contado isso. Agora você vai mudar de ideia e não vai se juntar a mim. Não me preocuparia muito com isso. Se importa se eu a deixar sozinha aqui por um segundo? Só por um segundo. Coisa está para acontecer. Russo, um desses seria muito útil aqui. Cadê o cavalo? Região selvagem de vocês abriga encantados e fascinantes segredos. Seus pratos frescos e fortes são o lar de uma das espécies mais perigosas de miápode deste lado do Yaruga. A centopeia de Buclair, como ela é comumente chamada, pode ser vista aqui, exibindo orgulhosamente sua notável carapaça de quitina e cálcio. Dizem muitas coisas sobre você que fofocam ainda mais. Não tem tantas nuvens agora. Encontrei os torrões e não mostrarei nenhum deles. Tanto o macho quanto a fêmea da centopeia de Buclair são predadores formidáveis. As feras preferem caçar em grupos. Mesmo assim, o autor desta obra extraordinária conseguiu capturar um exemplar solitário, preparando-se para atacar. Olhem para o caçador que, embora esteja totalmente ciente do perigo, carrega um olhar de fria determinação em seu rosto enquanto aguarda o momento ideal para atacar. Ah, Geralt, você veio. Que maravilha. Venha, por favor. Estou contente em vê-lo. Tenho um pequeno presente para você e não aceitarei sua recusa. Você pode vendê-lo se quiser, é claro. Mas ficaria honrado se você o colocasse numa parede de sua casa. Obrigado. Conversei com seus guardas no acampamento. Eles me contaram sobre Clarissa. Lamento pelo acidente. Obrigado. Suas palavras gentis significam muito para mim.
Como Clarissa tem passado? Provavelmente Lamol pode esperar pelo seu retorno. Para receber seus presentes, você quer dizer? Já enviei dois. Ela não precisará esperar pelo meu retorno. Ao voltar para casa, pretendo passar por Doblatana. Dizem que pode se ver Silvanus por lá. Sim, eu conheço um, por acaso. Seu nome é Torque. Ele pode ser cruel, mas pela quantia certa, ele fará o que você pedir. Esplêndido. Obrigado pela dica. Envia a ele minhas saudações. Belo público, você tem muitos amigos. Todos eles parecem estar bajulando suas pinturas também. Ah, quando se tem muito dinheiro como eu, amigos sempre ficam em volta como moscas na carne fresca. E eles o elogiam copiosamente por cada tropeço, arroto e espirro. Nem todos são bajuladores mentirosos, não foi o que quis dizer. Só a maioria, infelizmente. Por que se incomodar? Por que os convido, afinal? Sou um empreendedor e preciso colocar meu negócio acima de aversões e simpatias pessoais. Além disso... Além disso? Às vezes, eu exibo uma pintura completamente fracassada só para ouvi-los dobrando a língua para encontrar os superlativos certos, tentando elogiar um pedaço de lixo. Naturalmente, quanto mais querem me agradar, mais alto eles elogiam minha obra-prima. É diabolicamente divertido. Foi um prazer te encontrar. Agora, adeus. Três bons e não mostrarei nenhum deles. Dizem muitas coisas sobre você e fofocam ainda mais. Você deu um fim na fera. Ouviu isso? Para o que logo faz mal para a saúde. Bem-vindo à minha humilde morada. De que terra você vem? Estou na estrada há tanto tempo que nem sei como responder a essa pergunta. Digamos que eu seja do norte. Ah, é verdade o que dizem? Sobre lá ter guerra, morte, destruição para todo lado? Isso é exagero, mas tem um fundo de verdade. Desculpe perguntar, mas tenho parentes em Aedirne, sabe? Por isso fiquei curiosa. Mas, por favor, me diga como posso ajudá-lo. Você disse que tem família em Aedirne? Em que local? Se você não se importar em responder. Em Vengerberg. Será que você já foi lá? Sim. Várias vezes. É a cidade natal da minha... amiga, digamos. Enfim, então Vengerberg é uma cidade bonita. E ela não sofreu muito durante a invasão, pelo que eu fiquei sabendo. Ufa, que alívio ouvir isso. Você tirou um peso das minhas costas, viu? Posso ver o que você está vendendo? Preciso ir. Passar bem. E devemos beber apenas um cavalo. Acaba morrendo se tiver que manter um galope constante.